Também ia ficar por nós, né? Você tá ligado que aqui entre nós, você sabe que eu sou estudante, e estudante sempre dá aquela errada, né? Isso não é desculpa, não. Que tem que estudar. Estudar para ser perfeito. Mas como é muita coisa, né, gente? Pelo amor de Deus, vamos combinar, né? Você pegar aí, são 40, 39 hino. Precisa decorar isso aí. Nossa Senhora, só quando você for tocar mesmo. Porque é bom ter na cabeça. Mas depois, quando você for tocar, passar bonito, pra você representar legal na igreja, né? E do resto, tá tudo bem com vocês aí, pessoal? Tudo na paz, tudo tranquilo? No vídeo de hoje, nós vamos estar fazendo aqui, então, o nosso 20º hino, O Nosso Mestre Veio, uma marcha 2-2, no tom de Dó menor, dando sequência para aquela safra chata de Dó menor, como o vídeo anterior, e como o posterior 21 também vai ser em Dó menor, tá bom? Antes de mais nada, hoje eu vou dar nomes para os meus bois, né? Meu pessoal aí que me ajuda, que me acompanha. Dá um salve aqui para o meu amigo Everson. Everson Carnaúbas. Firmeza, meu mano. Obrigado aí sempre pelas palavras, pelo entendimento, né? Porque a gente tem que ter entendimento nessa nossa vida, cara. Não é fácil. Foi o que eu falei para você. Às vezes a gente, nesse negócio de YouTube, você ficar se expondo, você ficar botando a tua cara a tapa dizendo faça assim, nem sempre você é bem compreendido. Então é aquilo, né? Quando rola um dislike eu fico muito chateado mesmo, porque, cara, o trabalho que eu faço aqui é tão dedicado que eu não entendo às vezes o porquê que a pessoa dá um negativo e fala não gostei desta merda. Tudo bem, eu acho que é a opção de cada um, né? Eu, particularmente, um tempo atrás me incomodava mais, porque no começo foi bem difícil trabalhar com críticas, né? Mas essas críticas, elas foram me ajudando a construir um conceito, o conceito do velho foda-se, entendeu? Eu faço o que eu faço porque eu sei que dá certo, e eu sei que a galera tá gostando, e tenho gente falando que tá sendo certo, que tá tendo resultado. Então, dane-se os críticos, cara, quero que... Se a pessoa vier com crítica construtiva e não com ignorância, perfeito. Por isso que eu já bloqueei todos os comentários. Hoje já não aparece mais nenhum idiota aqui falando besteira. Graças a Deus. E vamos que vamos, né? Então não toque aí pro Everson. Obrigadão, Everson, sempre pela companhia. De verdade. O Rafael Mendonça também, meu amigo. Obrigado a você, Rafael. O Rafael tem um canal no YouTube também que ele ensina essas... questões musicais, né? Ele tem um aprofundado legal também. Eu vou deixar o link do canal dele aqui nesse vídeo, na descrição, tá bom? Acompanha lá com ele também, porque ele também dá outras dicas, né? Eu faço uma coisa, ele tá fazendo uma outra coisa, então soma, né, os conteúdos e vai te enriquecendo aí no teu repertório. Tá bom? Então dá um salve aqui pro Rafael, daqui pro Flávio Wesley, daqui pro Abiel, aqui pra Ana, que foi viajar. Não viaja não, Ana, volta aqui, meu. Ela fala aqui também de se eu consigo dar umas dicas de forma de tocar a melodia e a harmonia juntas. Eu vou tentar fazer um vídeo falando sobre isso, só que sempre lembrando, cara, o que eu toco aqui pra vocês é na mão, pra mim, na minha casa. Quando eu vou tocar na igreja é com isso aqui, é. Mas é outra história, é outra pegada. Eu vou fazer um dia um vídeo diferenciando isso, ou então se eu não conseguir fazer o conteúdo do próximo, eu já vou fazer dois vídeos aqui para mais, pra gente ter conteúdo também. Agradecer também ao Isaac Ferreira, Luciana Briceno, obrigado Luciana pelo seu comentário, viu? Esteja sempre convidado aqui também, da mesma maneira também que o meu amigo, cadê ele aqui, o Paulo Azevedo, valeu Paulão, esteja sempre convidado, o Renan, o Kaizan, seja bem-vindo, e o meu amigo aqui, muito querido, Fielding Marshall, esse aqui, ele é lá das Europas, se eu não me engano, obrigado, irmão,
Muchas gracias. Thank you very much. Lucas Nascimento, obrigadão, Luquinha. O Nishipai tá por aí também. Michele, Nicole, essas queridas estão por aqui. A Maria Goretti, muito obrigado. A Paula. É isso aí, pessoal. É isso que eu sempre falo, os meus amigos e as minhas amigas, né? O Rômulo, o Ivo. E é isso aí, é você que comenta, Samuel, Nando. Olha o Nando aí de novo, pessoal. O Nando tá na área, cara. Aí sim. Obrigado a você que comenta, você que curte, você que se inscreve, você que compartilha, tá bom? Me ajuda pra caramba. E a gente se ajuda, né? Tá bom? Vamos falar então do nosso hino hoje, que é um pouco simples. Não é tão difícil que nem o vídeo anterior. Ele é uma parte só, né? Que eu não falei anteriormente pra você, ele é um 2-2. Então, primeira e segunda canta, repete. Terceira canta, quarta também repete, tá bom? Vou começar pelos dedilhados hoje para facilitar um pouco o entendimento. Depois a gente vai cair para os acordes. Firmeza? Começando então a primeira linha, Dó, Sol. Aliás, onde você vê o hino lá? Hino 20, Antônio Gomes e Nara Amor Divino. Hino 20, tá. Você vê lá, o nosso mestre veio nos dar a luz do resplendor, a nós todos reunidos, que o divino para mudar. Você sabe cantar isso? De antemão, para tudo. Se você vê o hino 20, você conhece o hinário? Não conhece? Eu também não conheço. Eu tive que ouvir, pegar as notas, repassar, ouvir de novo, repassar, para poder tirar a nota certinha. É assim que é, né? Por isso que eu falo para vocês, vamos tentar conhecer os hinos. Porque a gente sabendo cantar os hinos, fica muito mais fácil da gente tirar as notas, né? E você vai ver que esse hino, ele é bem parecido com o que você conhece também da nossa tia Maria lá da frente. Quer ver, ó? Começar pelo dedilhado, nota Dó, a primeira linha, Solzão. Ré sustenido. Segunda linha, vou ter o Ré sustenido. Ré solto. Dózão. Sol. Ré sustenido de novo. E volta pro Dó finalizando. A primeira e a segunda. Terceira e quarta já vou começar no Sol solto. Sol solto aqui embaixo, tá? Terceira corda. Sol sustenido. Solta pro Sol de novo. Fazinho. Dó, o Ré sustenido e o Ré solto. Quarta linha, Fazinho. Sol sustenido de novo. Solta pro Sol normal. Fá de novo. Dó, o Ré sustenido. Ré de novo e o Dózão. Vou vir as quatro devagarinho. Tia Maria? Não lembrou ainda? Já, a gente vai lembrar dele então. Tá bom? Vamos passar o acorde então primeiro. Você vai falar, porra, que Tia Maria que esse cara tá falando, mano? Esse cara tá doidão. Não, Tia Maria, lá na frente. Onde nós estamos? Antônio Gomes. Tia Maria, lá na frente. Primeira parte é quase igual, né? Aqui, primeira nota, Dó menor. Fui para um Sol e voltei para o Dó menor, fazendo aquele alto e baixo.
primeira e segunda linha assim, tá? Esse aqui, ó. Dó menor, Sol. Dó menor. Segunda linha, Dó menor inicia, Sol de novo. E Dó menor. Como é que fica? O Nó, Sol, Ré, Ré. Aqui, ó. O Nó, Sol, Ré. No Nó, Sol, Ré, Si, Ré. Terceira linha, nós todos reunidos, que o divino Pai mandou. O que, que eu tenho aqui? Eu tenho o Dó menor. A nós todos unidos. O que, que eu fiz na terceira linha? Eu comecei no Dó sustenido, no Dó menor, Dó sustenido. A nós todos, no todos, meti um Fá menor e voltei pro Solzão. E continuei no Sol, na quarta linha. E no Pai mandou, no Dou do mandou, eu soltei pro Dó menor de novo para finalizar a frase. Vamos ouvir isso aí devagarinho. O nosso mestre veio dar a luz do esplendor. O nosso mestre veio dar a luz do esplendor. A nós todos. Que na quarta linha eu segurei no Sol e foi segurando, porque é o que tem, cara. Assim, eu poderia fazer outras coisas, até poderia, só que eu queria que você entendesse uma coisa. Tem hora, no 20 de um inário desse, cara, tu já tá pegado no extremo, de um jeito que você não vai pensar em fazer firula, só se você entrou agora pra tocar. Você combina com tipo, ah, você vai tocar aquele, você vai tocar aquele, eu vou tocar esse, eu vou tocar Antônio Gomes, então você vai estudar pra tocar isso aí. Aí você pode entrar com alguma outra coisa na quarta linha a mais, de repente um Fá para fazer um quebra, entendeu? E aí você continuar nessa mesma linha de raciocínio, tá bom? Você lembrou da dona, você lembrou da Dona Maria que eu falei para vocês? Vai que é o hino lá? Como é que é? É esse, né? Lembra desse aí da Maria Damião? Eles são bem parecidos no início, pelo menos, né? Você vê que eles têm uma semelhança bem, bem grande, assim. Claro que depois na segunda parte dispersa, vai um pra cada lado. Mas às vezes os inícios eles são bem, bem parecidos. Como vários hinos, né? Se você for pensar mesmo, se você for analisar mesmo, tem muito hino igual aí, muito hino parecido. Que nem esse primo do Alfredo, o último do Alfredo aí, o 17, né, o Santa Cura, ele tem uma parte ali que é igual do mestre, igualzinho praticamente, entendeu? Ele tem toda uma pegada assim, mas é isso. E a gente fica por aqui hoje, meus amigos e as minhas amigas, agradecendo a vocês aí. Hoje foi um agradecimento especial para cada um de vocês que segue o canal, que acompanha diariamente, que tem essa veia do estudo, né, junto aí, pulsando, né, isso que eu fico mais feliz. E fico feliz também em saber que o trabalho não é em vão, né, que tem gente do outro lado aí interessada, que tem gente do outro lado aí preocupada também em aprender, né, e a gente está aqui para se ajudar. Firmeza, pessoal? Então, desde já agradeço você que ficou comigo até agora. Desejo você aí hoje um resto, um final de dia incrível, tá bom? E tudo de bom para você, sua família e toda a sua vida. Um grande abraço a todos, a gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado.